Recebemos uma denúncia de abuso infantil. Eu não chamei a polícia. Eu chamei. Ela me bateu com um cinto. É verdade, senhora? Eu descobri pelo professor do Daniel que ele tem matado aula. E quando eu perguntei, ele mentiu pra mim. Aí eu bati nele. Vem cá. Quando isso aconteceu? Há um tempinho. Quantas vezes te bateu? 3 vezes, bem na minha bunda. Bateu em outro lugar? Não. Ela te bateu com um punho ou outro objeto? Não, só com o cinto. Já aconteceu antes? Não. Tá, me dá o cinto que eu vou levar como prova. Eu senti que precisava. Ele tem se comportado muito mal. Eu vou ser presa? Denunciou sua mãe à polícia. Por que está te disciplinando? Por faltar à escola? Isso é abuso infantil. Eu tenho direito. Quem te disse isso? Meus amigos. Bate nele de novo. Você recebeu um mau conselho dos seus amigos do parque, garoto. Nunca denuncie sua mãe à polícia. Se fosse a minha mãe, estaria me chamando do chão. Se eu tiver que voltar aqui porque você matou a aula, eu vou pegar esse cinto e bater em você, entendeu? John, vá pra dentro. Tenha um bom dia.